plantas para adubação verde e cobertura do solo. Em nossa série especial, saiba mais sobre a mucuna e a importância dessa espécie na produção agrícola sustentável. Adubação no tomateiro. O quadro Epagre Responde traz um especialista falando dos benefícios dos fertilizantes orgânicos e minerais na cultura. E ainda a solução ambiental na piscicultura. Veja como os resíduos de peixes são desidratados e passam a fazer parte de uma ração de ótima qualidade nutricional. Olá a todos! Começando mais um SC Agricultura, o programa de TV nacional da Epagre. Sejam todos bem-vindos! Iniciamos a edição de hoje com o quadro Epagre Responde. A pergunta vem de um agricultor e estudante de agronomia lá de Caçador. A dúvida dele é sobre os benefícios que se pode ter utilizando adubos orgânicos e minerais na cultura do tomateiro. Leandro Han, pesquisador da Estação Experimental da Epagre de Caçador, responde esse questionamento, falando aí das diferenças entre os fertilizantes e o melhor momento de entrar com adubação na lavoura. O vídeo foi gravado e produzido pelo próprio pesquisador em mais uma contribuição dos técnicos da Epagre para o nosso programa. Confira! Então, pessoal, o pomar, aumentando a infiltração. Isso tudo! Levado para a folha. Desde o preparo do solo. Eu sou Alisson Carneiro, produtor de tomate aqui de Caçador, também estudante de agronomia. E a minha questão com a Epagre seria a eficiência de adubos organominerais no tomate. Os fertilizantes organominerais, sim, eles podem ser uma ótima estratégia de adubação de hortaliças, como é o caso, por exemplo, do tomate. O que são esses fertilizantes organominerais? Eles têm na sua composição fertilizantes de origem mineral, as fontes tradicionais, como os fosfatos, super simples, super triplo, cloretos, nitratos, né? Mas também algum fertilizante de origem orgânico, como, por exemplo, resíduos de origem animal, a exemplo da cama de aviário, mas também outros tipos de resíduos orgânicos que podem ser utilizados. A característica desses fertilizantes orgânicos é que eles são de lenta decomposição no solo, uma decomposição mais lenta, porque precisam da atividade microbiana para decompor esses resíduos. Então, eles vão fornecer nutrientes à medida que a planta vai crescendo, inclusive nas fases finais da cultura do tomate, por exemplo, além de ativar a atividade microbiana do solo, já que esse fertilizante orgânico é o principal alimento, né, da atividade microbiana. Então, nesse experimento, nós estamos testando doses de fertilizantes organominerais e também modos de aplicação, tanto no plantio, na implantação da cultura do tomate, quanto também em cobertura. O que nós avaliamos aqui? A produção de tomate nas suas classes comerciais, a qualidade desse tomate, mas também teores minerais aqui nas folhas de tomate. No próximo bloco tem série especial sobre plantas para adubação verde e cobertura. É o uso de práticas conservacionistas do solo e da água, sempre em foco nas ações da Epagre. E ainda hoje, solução sustentável na piscicultura transforma resíduos em ração. É o desidratado proteico. Fique com a gente, já voltamos! O uso de práticas conservacionistas do solo e da água está sempre em foco nas ações da Epagre. Em todas as regiões do estado, as famílias rurais já entenderam que a agricultura só é produtiva e rentável se o solo for bem manejado. É hora de continuar com nossa série especial sobre plantas para adubação verde e cobertura do solo, produzida na Estação Experimental de Ituporanga, na região do Alto Vale. Essas parcelas aqui a gente pode observar, são basicamente três tipos de mucuna diferentes, mas a gente observando uma visão geral da parcela, todas elas têm o mesmo comportamento, praticamente a mesma produção de massa, as mesmas características,
E claro, a quantidade de sementes elas variaram um pouco em função do tamanho. Uma delas, que é a mucuna precoce, a semente é maior, então foi em torno de 60 quilos. Tem uma outra espécie que a semente é um pouquinho menor, se assemelhando muito a uma semente de soja. Essa já foi quase 100 quilos por hectare. Mas todas elas, se a gente observar aqui, tem praticamente o mesmo comportamento. Então o que a gente fixa bastante é a capacidade que essas plantas têm de concorrer com as ervas daninhas e dominar as ervas daninhas e criar um ambiente interno de palhada, de resíduo, de micro-organismos que estão presentes, de estruturação do solo e algumas características que a gente só vai ver daqui a alguns meses, que é a questão do efeito da alelopatia em cima de muitas ervas daninhas, fora a questão da fixação de nitrogênio. Então, se a gente olhar aí numa outra característica importante, a gente avaliar aqui quanta massa é produzida por metro quadrado, provavelmente nós vamos chegar acima de 10 toneladas de massa por hectare. E essa quantidade de massa ela poderia ser enriquecida se a gente ainda usasse uma outra espécie como tutora, como por exemplo o milho, o sudão, algumas espécies de sorgo, para que a mucuna vá crescendo e vá se pendurando ao longo do seu desenvolvimento, vá se pendurando nessas plantas e aumentando a sua quantidade de massa. Isso praticamente consegue dar um incremento, às vezes, de 30% a 50% a mais de massa, sim, pelo simples fato de ela estar sustentada em alguma outra planta. Essa aqui é outra situação onde a gente presencia a mucuna numa parceria com o milheto e mais adiante com o sudão, né? Capim-sudão. São duas espécies que têm também essa capacidade, como o milho, de segurar a mucuna numa situação mais alta, mais longe do chão, criando uma nova camada por cima. E uma coisa importante, provavelmente essa mucuna aqui só vai morrer quando der uma geada forte. Então, eu posso segurar ela na lavoura, às vezes até junho, julho, quando eu vou ter uma geada bem forte para realmente queimar ela, né, e vai acabar matando a planta. Ou então, se fosse do interesse do produtor, entrar com rolofaca ou uma trinche, que são alguns equipamentos hoje que os agricultores têm disponível, para estraçalhar essa palhada aí. Se puder, evitar o uso de grade, porque a grade acaba revolvendo de novo o solo. Então, equipamentos como rolofaca são os melhores para a gente usar nesse tipo de situação. E a mucuna, qualquer amassadinha que der nela aqui, ela se entrega por completo. Então, é uma planta bem fácil de ser manejada. Nessa parcela aqui, a gente pode observar o que a gente tinha comentado agora há pouco, que era o consórcio da mucuna e de várias outras espécies com alguma planta tutora. Nesse caso aqui, foi usado milho, um material simples, um milho de paiol. A gente pode observar aqui dentro a quantidade de planta que está. A mucuna já derrubou esse milho, né? Mas ela vai sustentar o milho dentro do sistema, né, para que ele não encoste diretamente no chão. E olha a quantidade a mais de massa que a gente consegue incorporar ao sistema. Eu tenho a palhada, eu tenho o carbono e tenho o nitrogênio. Daí toda a vida no solo que vai se desenvolver. Fora a questão do sistema radicular do pé de milho, que é extremamente importante. Na maioria dos dias de campo que a gente costuma ir, quando a gente observa lá as trincheiras cavadas, nós temos trincheira com mais de 1,5 m, às vezes até 3 metros de profundidade, do sistema radicular do milho trabalhando e melhorando o perfil e a estrutura desse solo. E é o que a gente consegue comprovar aqui. A parcela aqui, então, é uma parcela do capim-sudão, já agora semeada depois do dia 20 de fevereiro, em torno dos 50 dias de cultivo. Se a gente observar aqui, está desenvolvendo muito bem, está crescendo muito bem, cobriu praticamente todo o solo, ajuda a evitar a erosão, vai dar uma grande quantidade de massa ainda. Nós ainda temos pelo menos mais uns 2 meses e pouco de crescimento para essa espécie aqui. É uma das poucas espécies que consegue crescer bem no final do verão. Já teve várias empresas aqui que testaram vários tipos de adubação verde diferente e o pessoal sempre relata que das experiências o sudão foi uma das espécies que conseguiu mais no tarde, quanto mais tarde o plantio ali até março, meados de março, foi a espécie que ainda desenvolveu a maior quantidade de massa seca no final do cultivo. Sempre lembrando que as espécies de verão também têm isso. Se elas são semeadas em setembro, outubro, o desenvolvimento de matéria seca delas é muito maior.
Né? Agora, na impossibilidade da semeadura no cedo, eu tenho alguma cultura que eu já tenho semeado na minha área de lavoura, eu vou ter que esperar um pouco. O limite, então, para espécies de verão seria o mês de março, onde eu vou, de repente, fazer um cultivo com o capim sudão, que é uma das possibilidades. O próprio milho, mas hoje a gente tem muito problema com a cigarrinha. O milheto, né, e a mucuna são as duas espécies aí que a gente acha que tem observado um desenvolvimento melhor. Então a gente pode observar nesse plantio aqui, ele foi um plantio de 12 de dezembro de 2023. Então a gente observar hoje aqui a altura que ele está, que está praticamente com 3 meses, quase 3 meses e meio. Então a gente observar a quantidade de matéria seca, ele já está encerrando o ciclo. Mas como característica de toda a espécie de sorgo, esses rebrotes, né? Se a gente acamar ele provavelmente hoje com um rolofaca, talvez daqui a 30 dias nós vamos ter muito rebrote disso aqui. Talvez não, com certeza nós vamos ter rebrote desse aqui dentro da área de lavoura. Né? Então olha a espécie, a quantidade de massa que ela produz, um sistema radicular bastante agressivo, aceita bem a sobressemeadura, só claro com quantidades aí perto de 100 kg de semente por hectare. É uma espécie que desenvolve bem. É, uma coisa importante às vezes que vai acontecer aqui, se o produtor manejar esse material nesse momento aqui, é possível que ele vá ter futuramente algum tipo de rebrota. Então o produtor vai ter que entrar com algum meio de controle químico. Seria uma dificuldade para um produtor orgânico. Então talvez para um produtor orgânico é uma espécie a ser realmente avaliada se vale a pena entrar com esse sistema ou não. Já o produtor convencional que está usando o agrotóxico, ele vai conseguir manejar a ressoca desses materiais aqui utilizando algum tipo de herbicida. A seguir, resíduos de peixes desidratados viram ração de ótima qualidade nutricional. Conheça essa solução ambiental na piscicultura. Os detalhes depois do intervalo, não saia daí. A piscicultura de água doce é uma atividade crescente em Santa Catarina. A tilápia é uma das espécies mais cultivadas, muito apreciada pelo mercado consumidor, especialmente na forma de filés. A maioria dos entrepostos de peixes tem dificuldade em dar um destino correto dos resíduos do abate, sem agredir o meio ambiente. Você vai conhecer agora uma solução inovadora no oeste catarinense, e que traz aí muitos benefícios à cadeia produtiva de pescados. Em 2008, visitamos o frigorífico Pescado Pinhal, em Concórdia, num dia de trabalho intenso, como vem acontecendo até hoje. Diariamente, eles processam os filés de tilápia, mercado que não para de crescer em Santa Catarina. O filé de tilápia é um corte de primeira linha, podemos dizer a parte nobre do peixe. Durante o beneficiamento, praticamente 70% do pescado não são aproveitados e viram resíduos. Qual é o volume de produção do pescado pinhal? Hoje a gente trabalha em torno de 1.000 quilos de matéria-prima diária, 1.000 quilos de tilápia, que dá lá em torno de 300-310 quilos de filé por dia. Produz muita carcaça, né? Isso, produz bastante, são 700 quilos de carcaça diário, né? E isso há um tempo atrás era problema para nós, porque a gente não tinha onde pôr e tal, né? É, existe uma grande sobra de cada peixe processado dentro de um frigorífico de peixes. A partir desse momento, a gente começou a fazer algumas análises e percebemos que os volumes eram expressivos e que havia uma grande necessidade para esse tipo de público, que eram soluções para transformar um produto que tinha uma qualidade boa, porque saíam de estabelecimentos que tinham uma inspeção municipal, estadual, federal, enfim, e que mesmo com essas boas condições, acabavam indo para o meio ambiente, muitas vezes, em aterros e assim por diante. Ou então eram jogadas
nos lagos e assim por diante, na ideia de alimentar os peixes. E isso não é ambientalmente correto e isso causa um impacto ambiental muito grande. Então nós percebemos aí uma grande oportunidade. Depois da retirada dos filés, os resíduos de pescados podem virar um ingrediente valioso na composição de rações. A tecnologia tem dupla finalidade: resolve um problema ambiental e traz renda para a propriedade rural na cadeia produtiva de peixes. Esse coproduto, então, ele é chamado DPP, nós estamos chamando DPP, é desidratado proteico de peixe. Ou seja, os resíduos das unidades de beneficiamento do pescado, né, tinham aqui na região e também no Brasil muitas dificuldades de dar um destino adequado para esses resíduos. Houve então essa demanda do Ministério da Agricultura aqui para a Embrapa e nós juntamente então reunimos aqui com a Epagre, né, e com o pescado pinhal e tentamos desenvolver um produto que, graças a Deus, deu resultados positivos, né, tanto na confecção desse produto como na alimentação de peixes, de bovinos, suínos e também em aves. Vamos lá então ver como é que é o processamento desse alimento, que é uma novidade no Brasil? Vamos lá. Estamos diante agora de um desidratador, que é o equipamento que realmente vai produzir o DPP. Então, é um equipamento que usa fogo, tanto lenha como pellet, são as duas formas de combustão. Aquece esse desidratador e com o aumento da temperatura, a evaporação da água e permanece apenas o óleo e também a parte sólida. Neste momento nós estamos vendo o desidratador abastecido, então com carcaças de peixes, né, oriundo da filetagem de tilápia. E nós vamos introduzir agora o antioxidante, né, que serve para evitar então a oxidação das gorduras. Então, após percorrer aí aproximadamente 5 a 6 horas, no caso aqui foi 5 horas e meia, nós temos o desidratado de peixe. Então, o peixe está totalmente desidratado, né? Ou seja, somente a parte sólida e o óleo. A partir de agora, o processo é a frio, né? Sem fogo, ok? E nós vamos colocar dois ingredientes, que é o farelo de trigo, né? 30% do peso total do resíduo, mais 30% do total de farelo de soja. E aí está pronto, deixa misturar bem, né? Está pronto o coproduto que nós chamamos de DPP, ou seja, desidratado proteico de peixe. Portanto, eu vou fechar o desidratador e a partir de agora nós vamos deixar aproximadamente uma hora girando para que ele misture bem esse produto, né? Então, após a mistura no desidratador, nós faremos a moagem desse produto para evitar algumas partículas maiores, né, que possam prejudicar a alimentação dos peixes. Nós usamos esse produto, inclusive, fizemos em duas URTs, que é a unidade de referência, duas propriedades rurais aqui de Concórdia, onde nós comparamos a ração comercial versus o DPP, esse desidratado proteico de pescado. Foi avaliado a conversão alimentar, que é o quilo de ração que é dado para os peixes em relação ao quilo de que é produzido, o ganho de peso dia e o custo de produção. E o resultado final, o DPP é 3 vezes menos custoso do que a ração comercial. Exemplo, enquanto nós tivemos
o DPP custando o quilo dessa ração para produzir um quilo de peixe em torno de R$ 2,33 o quilo, as rações comerciais ultrapassaram a R$ 6,00 o quilo. Isso mostra altamente satisfatório na cadeia de produção de peixe para os produtores locais aqui do nosso município e, logicamente, para toda a região. Nós fizemos todos os estudos de valor nutricional e de inocuidade. Então, nós sabemos que o processo é eficiente no sentido de também eliminar qualquer patógeno. Então, o produto final, quando o processo é bem executado, é um produto que tem todas as características necessárias para que seja utilizado como ingrediente para a produção de rações. SC Agricultura de hoje chega ao fim, mas nossos vídeos seguem movimentando o canal youtube.com/epagretv. As contas oficiais da Epagre também te deixam atualizado sobre tudo que é notícia no agronegócio catarinense. Semana que vem tem mais. Obrigado por estar com a gente. Tchau!